Querido irmão, querida irmã, seja bem-vindo a mais um momento de fé e oração. É com imensa gratidão que nos reunimos aqui para buscar a presença do Senhor, para que Ele nos fortaleça e nos liberte de todas as aflições e dificuldades da vida. Que este momento seja de paz, esperança e renovação para o seu coração. Que a graça de Deus transborde em sua vida agora e sempre. Antes de começarmos nossa oração, quero convidar você a se inscrever no canal e a compartilhar essa oração com seus amigos e familiares. Todos nós precisamos de momentos assim, de nos unirmos em oração e fé. Compartilhe esse vídeo e permita que mais pessoas sejam tocadas pela palavra de Deus. Não se esqueça de ativar o sininho para receber sempre conteúdos de fé e esperança. Senhor Deus, Pai amado, nós nos achegamos a Ti neste momento com o coração cheio de gratidão e confiança. Sabemos que Tu és o nosso refúgio, a nossa fortaleza, e em Ti encontramos segurança e paz. Senhor, em meio a tantas tribulações e desafios da vida, queremos Te entregar tudo o que está pesando sobre nós, todas as nossas preocupações, ansiedades e temores. Hoje, queremos clamar pelo Teu poder sobre as fofocas, a inveja e a falsidade que muitas vezes nos cercam. Sabemos que Tu és o Deus que nos protege, que nos guarda de todo mal, e é por isso que colocamos nas Tuas mãos todos aqueles que tentam nos prejudicar com palavras mentirosas, com julgamentos e críticas destrutivas. Senhor, Tu és o juiz justo e verdadeiro, e confiamos que nada escapa ao Teu olhar. Pai, no Salmo 77, encontramos um exemplo de fé e perseverança diante da adversidade. O salmista, em meio ao sofrimento e à angústia, recorda de Tuas grandes obras, e isso fortalece para seguir em frente. Assim como ele, nós também queremos lembrar das Tuas promessas, do Teu amor eterno e da Tua fidelidade que nunca falha. Senhor, que esta oração seja um meio de nos aproximarmos ainda mais de Ti, de renovarmos a nossa fé e confiança no Teu poder transformador. Neste momento, pedimos que Tu nos cubras com o Teu manto de proteção, guardando-nos de toda palavra negativa, de toda intenção de maldade. Sabemos que muitas vezes a inveja e a fofoca tentam nos afetar, mas confiamos que, em Ti, somos mais que vencedores. Que o Teu Espírito Santo nos fortaleça a cada dia para que possamos resistir às ciladas do inimigo e viver em paz. Senhor, pedimos que a Tua mão poderosa venha sobre as situações difíceis que estamos enfrentando. Se alguém está nos caluniando, se alguém está tentando nos prejudicar com falsas palavras, pedimos que Tu tomes as rédeas desta situação e faças justiça. Tu és o Deus que defende os oprimidos, que livra os inocentes da mentira e da maldade. Senhor, confio em Ti e sei que a verdade sempre prevalecerá. Senhor, queremos também Te pedir que nos ajudes a sermos mais fortes diante da adversidade. Que possamos ter o mesmo espírito de perseverança do salmista, que, mesmo em meio à aflição, confiou em Tuas promessas e encontrou consolo em Teu poder. Não podemos controlar as palavras e ações dos outros, mas sabemos que podemos confiar em Ti para que todas as mentiras, fofocas e críticas sem fundamento sejam dissipadas diante da Tua verdade. Deus, Tu és aquele que conhece os nossos corações, e nada escapa ao Teu olhar. Tu sabes quando somos injustiçados, quando as palavras de outros tentam nos atingir e nos ferir. Mas, em Ti, Senhor, sabemos que encontramos a verdadeira paz, uma paz que vai além da compreensão humana. Não importa o que os outros digam ou façam, o que importa é o que Tu dizes sobre nós. E Tu nos chamaste para sermos Teus filhos, para sermos mais que vencedores em Cristo Jesus. Ó Deus, queremos Te entregar cada situação em nossas vidas que esteja sendo afetada pela falsidade e pela inveja. Se alguém está tentando destruir a nossa reputação, espalhar mentiras sobre nós ou semear divisões em nossos relacionamentos, pedimos que Tu, em Tua infinita graça, intervenhas. Derrama sobre nós a Tua paz e o Teu poder para que possamos andar com confiança, sabendo que, com Tuas mãos poderosas sobre nós, nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Senhor, em Ti depositamos nossa confiança, pois sabemos que És fiel. Tu és o Deus que nunca falha, que sempre age em nosso favor. Mesmo quando não entendemos o que está acontecendo ao nosso redor, confiamos que Tu tens um propósito maior para as nossas vidas. A Tua palavra nos diz que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que Te amam, e por isso, Senhor, sabemos que até as dificuldades e os desafios que enfrentamos são oportunidades para o Teu nome ser glorificado. E que possamos, ó Senhor, aprender a agir com sabedoria em todas as situações. Quando nos depararmos com a falsidade, a inveja e a fofoca,
que possamos responder com amor, paciência e bondade, refletindo a tua luz. Que o teu Espírito Santo nos guie em cada palavra e em cada atitude, para que, em todo o tempo, sejamos um reflexo da tua bondade e do teu caráter. Que possamos ser exemplos de confiança em ti, Senhor, e que, diante de toda adversidade, nossas atitudes mostrem ao mundo que nossa esperança está firmemente em ti. Senhor, sabemos que não precisamos provar nada a ninguém, porque em Cristo somos completos, somos aceitos e amados. Por isso, pedimos que a tua paz, que excede todo entendimento, guarde os nossos corações e mentes, para que nada nos tire a confiança em ti. Que a tua verdade seja o nosso alicerce, Senhor. Quando nos sentirmos abalados pelas palavras de maldade ou por situações de injustiça, que possamos lembrar que tu és a verdade que liberta. Tu és o Deus que torna visível a luz em meio à escuridão, e nada pode ocultar o que é justo e verdadeiro diante de ti. Devemos nos lembrar, Senhor, de que a inveja e a fofoca não prevalecem diante da tua presença. Elas são passageiras, mas o teu amor é eterno. O teu poder é imensurável, e tu és capaz de transformar qualquer situação adversa para o nosso bem. Que nossa confiança não esteja nas circunstâncias ao nosso redor, mas em ti, que és o nosso refúgio seguro, a nossa rocha firme. Que a tua palavra, Senhor, nos ensine a responder com graça, a perdoar aqueles que nos ferem e a confiar na tua justiça. Mesmo quando os outros falam mal de nós ou tentam nos destruir, sabemos que tu és o nosso defensor, que nos guarda e nos protege de todo o mal. Com tua ajuda, Senhor, podemos seguir em frente, confiantes de que a tua verdade sempre prevalecerá, e que, no final, seremos vencedores por meio do teu poder. Senhor, enquanto caminhamos nesta vida, encontramos muitos desafios. E em muitos momentos, as palavras de falsidade e as ações movidas pela inveja tentam nos desestabilizar. Contudo, tu és o nosso refúgio e força, sempre presente nas horas de angústia. Nós te pedimos agora, com todo o nosso coração, que nos ajudes a manter a paz interior, mesmo quando o mundo ao nosso redor tenta nos abalar. Que possamos entender que as palavras cruéis e os olhares enviesados não têm poder sobre nós, pois a nossa identidade está firmemente ancorada em ti. Em muitas situações, Senhor, o nosso espírito é tocado pela dor causada por palavras falsas e pelas intenções maliciosas de outras pessoas. Mas nós te agradecemos, pois sabemos que tu és o Deus que não permite que nada aconteça sem o teu consentimento. E se essas situações estão sendo permitidas, sabemos que tu as usarás para nos fortalecer, para nos ensinar a confiar mais em ti, para nos ensinar a depender menos do que os outros dizem ou pensam, e mais do que tu falas sobre nós. Sabemos que em Cristo somos justificados, e essa é a verdade que devemos abraçar com confiança. Pai, tu nos mostraste através das Escrituras que a verdadeira vitória não está em derrotar aqueles que nos atacam com mentiras ou intrigas, mas em mantermos nossa integridade diante de ti. Mesmo quando estamos sendo caluniados, quando somos alvo de fofocas, tu nos ensinas a responder com mansidão, a orar por aqueles que nos perseguem, a ser luz em meio às trevas. Que, em todos os momentos, possamos refletir a tua graça, que nos faz ser mais do que vencedores, não pela força de nossas palavras, mas pela força do teu Espírito que habita em nós. Sabemos que a inveja é algo destrutivo, Senhor, e muitas vezes vemos pessoas sendo consumidas por ela. A inveja é como um veneno, que corrói a alma de quem a nutre, e, por isso, pedimos que tu destruas essa raiz de amargura em nosso coração e no coração de todos aqueles que estão sendo afetados por esse mal. Em vez de inveja, queremos cultivar o amor e a alegria no coração, queremos ver os outros prosperando e celebrando as bênçãos que tu dás a cada um. Que, quando nos depararmos com situações onde a inveja tenta surgir, possamos reagir com espírito de generosidade e perdão, sabendo que as tuas bênçãos não se esgotam, mas são infinitas. Deus, que o teu Espírito Santo seja a nossa força quando as palavras dos outros tentam nos ferir. Quando nos sentirmos feridos por fofocas ou falsas acusações, que possamos recorrer a ti, lembrando-nos da tua verdade que nos liberta. Que possamos entender que as batalhas que travamos não são contra a carne ou sangue, mas contra os principados e potestades que agem nas esferas espirituais. Sabemos que em ti temos a vitória, e por isso, podemos caminhar com confiança, sabendo que tu nos conduzirás. Nos momentos em que a injustiça parecer prevalecer, quando a mentira parecer ter mais força do que a verdade, lembramos do Salmo 77, quando o salmista se viu cercado pela angústia, mas se lembrou das tuas obras poderosas e foi renovado em sua fé. Senhor, que possamos sempre lembrar do teu poder, da tua fidelidade,
e das grandes coisas que já fizeste por nós. Que cada um de nós, ao passar por momentos difíceis, se lembre de todas as tuas bênçãos passadas, de todas as tuas respostas, de todos os teus milagres. Sabemos, Senhor, que a tua presença em nossas vidas é tudo o que precisamos para sermos mais do que vencedores. Quando as palavras cruéis tentarem nos atingir, que possamos respondê-las com a verdade do teu amor. Quando a inveja e a falsidade se levantarem contra nós, que possamos permanecer firmes em ti, pois sabemos que nada pode nos separar do teu amor. Tu és aquele que nos fortalece, nos capacita, e nos dá a sabedoria para lidar com as situações mais desafiadoras. Em ti, encontramos a verdadeira paz, Senhor. Em ti, sabemos que podemos descansar, sabendo que a tua justiça sempre prevalecerá. Quando a fofoca tentar se espalhar, quando a maldade tentar nos atingir, que possamos olhar para ti e encontrar descanso em saber que tu estás no controle de todas as coisas. Que possamos manter o nosso foco em ti, Senhor, e não nas circunstâncias ao nosso redor, confiando que tu és o nosso defensor, aquele que luta as nossas batalhas. Senhor, é em ti que encontramos nossa verdadeira identidade, e não nas opiniões alheias ou nas palavras cruéis que possam ser proferidas contra nós. Tu és o único que conhece o nosso coração, o único que pode ver as intenções que, muitas vezes, são ocultas aos olhos humanos. Tu és o Deus que sonda e conhece cada detalhe de nossa vida, e sabemos que, por mais que o mal tente se levantar contra nós, tu tens o poder de transformar cada situação para o nosso bem. Senhor, queremos descansar na certeza de que, com a tua justiça, nada escapa ao teu olhar, e toda mentira será desmascarada pela verdade que emana de ti. Pai querido, queremos te pedir que nos concedas a graça de sermos imunes às falsas acusações e críticas. Sabemos que, muitas vezes, o inimigo tenta usar as palavras de outras pessoas para nos fazer duvidar de quem somos em ti, mas, hoje, escolhemos resistir a essas mentiras e manter os nossos olhos fixos em ti. Quando os outros falarem mal de nós, que possamos, com humildade, colocar nossa confiança em ti, sabendo que a tua verdade é maior que qualquer palavra vazia ou maliciosa. Deus, sabemos que a inveja é um mal profundo, que, se não for tratado, pode destruir tanto a vida de quem a nutre quanto a de quem é alvo dela. Por isso, pedimos que tu, em tua misericórdia, venhas curar os corações invejosos e os libertes dessa cadeia que os mantém aprisionados. E, por favor, Senhor, guarda o nosso coração para que a inveja não tome conta de nós. Quando vermos outros sendo abençoados, que possamos reagir com alegria genuína por suas vitórias, sabendo que as tuas bênçãos são ilimitadas e não se esgotam. Ajuda-nos a celebrar com os outros, a reconhecer as vitórias dos nossos irmãos como se fossem nossas, porque sabemos que, em ti, todos somos vencedores. Senhor, em momentos de dor, quando as palavras de maldade tentarem nos atingir, queremos olhar para o exemplo de Cristo, que, mesmo sendo injustiçado, não abriu sua boca para responder com palavras de raiva ou vingança. Em vez disso, ele confiou plenamente em ti, Pai, e sabia que a sua justiça viria de ti. Senhor, que possamos imitar essa atitude de fé inabalável, mesmo quando formos atacados por palavras falsas e pela inveja dos outros. Que possamos, em tudo, manter a serenidade e a confiança em ti, sabendo que, assim como Jesus foi exaltado após o seu sofrimento, também seremos exaltados em ti, pois tu és o nosso defensor. Pai, pedimos que nos ajudes a responder àqueles que nos atacam com bondade, e não com hostilidade. Sabemos que, muitas vezes, as palavras de fofoca ou calúnia podem nos ferir profundamente, mas que possamos responder a essas situações com espírito de amor, perdoando aqueles que nos causam dor, assim como tu nos perdoaste. Nos dá sabedoria para, em cada situação, escolher o caminho do perdão e da paz, pois sabemos que a verdadeira vitória está em viver em harmonia contigo, e não em tentar defender nosso nome diante dos outros. Senhor, sabemos que o teu poder é maior do que qualquer mentira ou fofoca que tentem nos atingir. Sabemos que, em ti, encontramos a verdadeira segurança. Tu és o Deus que nos livra da maldade humana, que nos guarda em todo o tempo e que nos leva a um lugar de paz. Quando a inveja e as palavras de maldade tentarem nos abalar, lembramos de que tu és a nossa rocha firme, o nosso refúgio seguro. Em ti, não há espaço para o mal, e é sob a tua proteção que encontramos descanso. Ajuda-nos a permanecer em ti, Senhor, e a não nos deixar afetar pelas circunstâncias que surgem ao nosso redor. Sabemos que o mundo muitas vezes tenta nos arrastar para suas mentiras e inverdades, mas em ti encontramos a verdade que nos liberta. Que, em todo momento,
possamos olhar para ti como nossa fonte de segurança, sabendo que, ao nos mantermos em tua presença, estamos imunes a qualquer ataque do inimigo. Que possamos, assim, ser exemplos para os outros, vivendo em paz e não respondendo ao mal com mal, mas com amor e graça. Que nossas vidas sejam um reflexo de teu amor, e que possamos irradiar a tua luz para aqueles que ainda estão imersos na escuridão. Senhor, que, através de nossas atitudes, os outros possam ver o poder transformador do teu Espírito, e que nossas vidas sejam um testemunho de fé e de confiança em ti, independente das dificuldades que enfrentamos. Senhor, muitas vezes, as palavras e atitudes negativas dos outros tentam nos desestabilizar e nos afastar de nossa paz interior. Mas, em ti, encontramos uma força que vai além de qualquer palavra de maldade. Tu és o nosso protetor, e sabemos que, por mais que o inimigo tente nos atacar, tu és a nossa defesa inabalável. Quando o vento das dificuldades e das falsidades tenta nos derrubar, lembramos de que tu estás ao nosso lado, pronto para nos levantar e nos sustentar. Com tua ajuda, Senhor, podemos manter a calma, a confiança e a serenidade, mesmo quando os outros tentam nos desviar do caminho da paz. Pai, neste momento, queremos te pedir uma graça especial. Ajuda-nos a não responder ao mal com mal. Quando formos alvo de fofocas, calúnias ou palavras que nos ferem, que possamos não apenas resistir a esses ataques, mas também orar por aqueles que nos perseguem. A tua palavra nos ensina que devemos abençoar aqueles que nos amaldiçoam e orar por aqueles que nos perseguem, e é isso que pedimos, Senhor. Dá-nos um coração cheio de misericórdia e perdão, para que, mesmo nas adversidades, possamos refletir o teu amor incondicional. Sabemos que a fofoca e a inveja têm o poder de ferir profundamente, mas também sabemos que a tua verdade tem o poder de nos curar. Senhor, ajuda-nos a lembrar sempre de que não somos definidos pelas palavras de outros, mas pelo teu amor. Quando a inveja e a falsidade tentarem nos atingir, queremos olhar para ti e nos lembrar de quem somos em Cristo. Somos filhos e filhas do Deus Altíssimo, e em ti nada pode nos derrubar. Tu és a nossa rocha firme, e em teu amor encontramos a verdadeira segurança. Senhor, sabemos que a inveja é um mal que corrói os corações, mas também sabemos que tu tens o poder de libertar aqueles que estão aprisionados por ela. Pedimos que tu venhas com teu Espírito Santo e arranque toda raiz de inveja do nosso coração e do coração daqueles que estão lutando com esse sentimento. Dá-nos um espírito de generosidade e de contentamento, para que possamos ver a prosperidade dos outros como uma bênção e não como uma ameaça. Que possamos celebrar as vitórias dos nossos irmãos, sabendo que, em ti, todas as bênçãos são compartilhadas. Deus, quando olhamos para o exemplo de Jesus, vemos como ele foi caluniado, rejeitado e humilhado, mas não respondeu com ira ou palavras de condenação. Ele confiou em ti, Pai, e entregou a sua vida nas tuas mãos. Ele sabia que, embora o mal fosse presente, a tua justiça sempre prevaleceria. Senhor, que possamos seguir o exemplo de Cristo, aprendendo a confiar em ti em todas as situações, mesmo quando as palavras dos outros tentarem nos ferir. Que possamos ter a coragem de perdoar e abençoar aqueles que nos causam dor, sabendo que, assim, estamos refletindo a tua graça em nossas vidas. Senhor, sabemos que o mundo tenta nos arrastar para o caminho da raiva e da vingança, mas tu nos chamaste para um caminho diferente. O teu caminho é o caminho do amor, do perdão e da paz. Quando a fofoca e a mentira se levantam contra nós, queremos lembrar que, em ti, temos o poder de superá-las. A tua verdade é mais forte do que qualquer palavra falsa, e a tua luz brilha mais intensamente do que qualquer sombra de inveja. Senhor, fortalece-nos para que possamos viver segundo a tua palavra, sempre prontos para reagir com bondade, amor e paciência, mesmo quando somos injustiçados. Que a nossa vida, Senhor, seja um testemunho do teu poder. Que, em todas as situações, possamos demonstrar aos outros que, apesar das adversidades, a nossa confiança está em ti. Quando o mal tentar nos derrubar, que possamos permanecer firmes, sabendo que, em ti, somos mais do que vencedores. Que o teu Espírito Santo nos capacite a viver em paz, mesmo quando o mundo ao nosso redor tenta nos perturbar. E que, ao final de cada batalha, possamos olhar para ti e ver como tu nos sustentaste e nos levantaste. Pai, sabemos que a inveja e a falsidade não têm o poder de nos definir, mas em ti, encontramos a nossa identidade verdadeira. Nos ajuda a viver de acordo com essa identidade, sabendo que somos amados e protegidos por ti. Que possamos sempre nos lembrar de que, embora o mal esteja presente no mundo, a tua graça é maior,
e a tua paz nos acompanha. Em todos os momentos, queremos confiar em ti, sabendo que, ao nos entregarmos nas tuas mãos, somos cuidados e guardados. Senhor, sabemos que neste mundo enfrentamos muitas dificuldades, e uma das maiores provações que podemos viver são as palavras que nos atingem, muitas vezes de forma injusta e maliciosa. Mas, mesmo nas situações mais dolorosas, quando as fofocas e a inveja tentam nos atingir, é em ti que encontramos consolo e força. Tu és o nosso refúgio seguro, aquele que nos guarda e nos protege. Quando nos sentimos desamparados, tu estás ao nosso lado, pronto para nos levantar e renovar a nossa fé. Pai querido, a inveja é um veneno que corrói o coração daqueles que a nutrem, e muitas vezes tentamos entender como pessoas podem agir de maneira tão destrutiva. Mas sabemos, Senhor, que é o pecado que opera no coração humano, e somente o teu amor e a tua graça podem curar esse mal. Por isso, pedimos que, se houver alguma raiz de inveja em nosso coração, tu a arranques e nos ajudes a viver com espírito de gratidão e contentamento. Que possamos ver as vitórias dos outros como uma bênção e não como uma ameaça. Ensina-nos a celebrar a prosperidade dos nossos irmãos, sabendo que, em ti, a felicidade do outro não diminui a nossa, mas aumenta a nossa alegria. Ó Deus, a palavra do Senhor nos ensina que devemos estar atentos para não ser levados pela raiva e pelo desejo de vingança quando as palavras maldosas tentarem nos atingir. Em vez disso, somos chamados a responder com paciência, a perdoar aqueles que nos ferem e a orar por aqueles que nos perseguem. Ajuda-nos, Senhor, a viver segundo o exemplo de Cristo, que não abriu sua boca para se defender quando estava sendo injustiçado, mas confiou em ti, Pai, e entregou toda a sua vida nas tuas mãos. Dá-nos o mesmo espírito de confiança, para que, mesmo quando a fofoca e a inveja tentarem nos derrubar, possamos permanecer firmes na tua palavra e no teu amor. Senhor, é natural que nos sintamos feridos quando somos alvos de críticas injustas, mas também sabemos que é nas adversidades que o nosso caráter é forjado. Em momentos como esse, tu nos ensinas a depender mais de ti, a buscar a tua presença com mais intensidade, e a não deixar que as palavras negativas dos outros definam quem somos. Somos teus filhos, e a nossa identidade está em Cristo, não nas opiniões de pessoas que muitas vezes não nos compreendem. A tua palavra é a nossa verdade, e nela encontramos todo o conforto e consolo que precisamos para superar as dificuldades. Em ti, Senhor, encontramos a verdadeira paz. Sabemos que, quando nos entregamos à tua vontade, o peso da injustiça e da falsidade é aliviado, e podemos descansar no teu cuidado. Senhor, ajuda-nos a lembrar que, por mais que os outros nos ataquem, tu és o nosso defensor. Em ti, encontramos proteção e justiça. Não precisamos buscar vingança, pois sabemos que a tua justiça sempre prevalecerá. E, quando a inveja e a falsidade tentarem se levantar contra nós, confiamos que, com o teu poder, todas as mentiras serão expostas e a verdade será revelada. Deus, quando as adversidades nos cercam e as palavras negativas tentam nos desestabilizar, queremos nos refugiar em ti. Lembramos, Senhor, que a tua presença é o nosso abrigo seguro, e é em ti que encontramos a força para continuar. Quando a fofoca tenta se espalhar, que possamos responder com a tranquilidade de saber que tu estás no controle de todas as coisas. Nada pode nos separar do teu amor, e por isso, podemos seguir em frente com confiança, sabendo que, em ti, sempre teremos a vitória. Ó Senhor, também pedimos que nos ajudes a ser sensíveis às palavras que falamos. Que possamos usar a nossa língua para abençoar e não para ferir, para edificar e não para destruir. Quando alguém nos ferir com suas palavras, que possamos refletir a tua graça e oferecer o perdão, sabendo que assim estamos seguindo o exemplo de Cristo. Que as nossas palavras sejam sempre de edificação, palavras que trazem vida e não morte, que curam e não ferem. Queremos ser instrumentos da tua paz, e, por isso, pedimos que o teu Espírito Santo nos guie em cada palavra que dissermos. Pai, sabemos que a nossa luta não é contra a carne ou sangue, mas contra as forças espirituais que tentam semear divisões e discórdia entre nós. Por isso, pedimos que, em tua misericórdia, tu nos fortaleças para resistir ao inimigo. Quando a inveja, a fofoca ou a calúnia tentarem nos atingir, que possamos permanecer firmes, com os olhos fixos em ti, sabendo que nada pode nos separar do teu amor. Ajuda-nos a viver com sabedoria, discernindo as tentações do inimigo e resistindo a elas com o poder do teu Espírito. Em todos os momentos, Senhor, queremos te agradecer, pois sabemos que, mesmo quando a luta parece intensa, tu estás conosco.
Tu és aquele que nos dá força para superar qualquer adversidade, e é em Ti que encontramos a verdadeira paz e segurança. Senhor, que possamos sempre confiar em Ti, sabendo que, com a Tua ajuda, nada poderá nos abalar. Em Ti, somos mais do que vencedores, e é a Tua graça que nos sustenta a cada dia. Senhor, a Tua palavra nos ensina que, em meio às tribulações e dificuldades, não devemos temer, pois Tu estás conosco. Quando as palavras de maldade tentam nos atingir, quando as fofocas e calúnias se espalham ao nosso redor, podemos confiar em Ti como nosso refúgio e fortaleza. Tu és aquele que nos guarda, que nos protege de todas as obras do inimigo. Sabemos que, por mais que as palavras de inveja e falsidade tentem nos afetar, a Tua verdade prevalecerá. Em Ti, encontramos nossa segurança, e nada pode nos separar do Teu amor. Senhor, dá-nos sabedoria para lidar com as palavras duras que nos são dirigidas. Ensina-nos a responder com mansidão e paciência, a confiar em Ti e a não reagir impulsivamente, mas a buscar em Ti a paz e a direção que precisamos. Pai, sabemos que o coração do ser humano pode ser influenciado por sentimentos de inveja, amargura e raiva, mas também sabemos que, em Ti, encontramos cura para todas essas emoções. Pedimos que o Teu Espírito Santo venha purificar o nosso coração de qualquer resquício de inveja e rancor. Ajuda-nos a perdoar, a liberar aqueles que nos feriram, e a manter os nossos corações livres de toda a amargura. Que possamos aprender a olhar para os outros com os olhos do Teu amor, celebrando as vitórias deles e, ao mesmo tempo, buscando a nossa própria felicidade em Ti, sabendo que a Tua abundância não se esgota. Em todos os momentos de dificuldade, Senhor, queremos Te pedir força para continuar, confiança para não desistir e fé para não ceder ao desânimo. Sabemos que, por mais que as lutas sejam grandes, a Tua presença é maior. Quando os ventos da adversidade tentarem nos derrubar, que possamos lembrar que Tu és o nosso amparo e o nosso socorro bem presente. Em Ti, podemos descansar, sabendo que nada acontece sem o Teu conhecimento, e que, por mais difíceis que sejam as circunstâncias, Tu és capaz de transformar cada situação para o nosso bem. Deus, também pedimos que nos ajudes a ser sábios em nossas palavras. Que possamos usar a nossa língua para edificar, para trazer esperança e vida aos outros, e não para espalhar discórdia ou maldade. Sabemos que, por meio de nossas palavras, podemos construir ou destruir, e por isso pedimos que o Teu Espírito nos guie, para que possamos sempre falar com sabedoria e graça. Que nossas palavras possam ser sempre um reflexo do Teu amor e da Tua verdade, levando os outros a se aproximarem de Ti. Senhor, também pedimos que Tu nos concedas um coração humilde e disposto a perdoar, mesmo quando somos injustiçados. Quando os outros falarem mal de nós ou nos caluniarem, que possamos lembrar que Cristo, o nosso Salvador, foi também caluniado e rejeitado, mas Ele não respondeu com raiva ou vingança. Ele confiou em Ti, Pai, e entregou sua vida nas Tuas mãos. Que possamos ter o mesmo espírito de confiança, sabendo que, assim como Tu cuidaste de Jesus, Tu cuidarás de nós. Nos ensina a perdoar, a liberar aqueles que nos magoaram e a buscar sempre a reconciliação. Sabemos, Senhor, que a inveja e a falsidade não podem nos tocar quando estamos debaixo da Tua proteção. Quando os outros tentarem nos atingir com suas palavras de maldade, que possamos olhar para Ti e lembrar que Tu és o nosso defensor. Não precisamos lutar nossas batalhas sozinhos, porque Tu és aquele que luta por nós. Em Ti encontramos descanso, e é em Ti que colocamos a nossa confiança. Senhor, fortalece-nos para que possamos resistir a todo o mal, e ajuda-nos a permanecer firmes na Tua verdade. Pai, que a Tua paz reine em nossos corações, especialmente nos momentos em que as palavras dos outros tentam nos abalar. Ajuda-nos a manter o foco em Ti, sabendo que, por mais que o mundo tente nos fazer duvidar de nossa identidade em Cristo, Tu és aquele que nos define. Que possamos sempre lembrar de que somos Teus filhos, e que a nossa identidade está firmemente ancorada no Teu amor e na Tua graça. Nada pode nos separar de Ti, e por isso, podemos seguir em frente com coragem, sabendo que, com a Tua ajuda, somos mais do que vencedores. Senhor, em meio a todas as dificuldades que enfrentamos, queremos Te agradecer pela Tua fidelidade e amor. Sabemos que, em Ti, temos tudo o que precisamos para viver vitoriosamente. Mesmo quando o mal tenta nos atingir, sabemos que a Tua mão está sobre nós, nos guardando e nos protegendo. Que possamos, cada dia mais, confiar em Ti, sabendo que, por mais que as circunstâncias ao nosso redor tentem nos desviar, Tu estarás sempre conosco,
guiando-nos e sustentando-nos com tua mão poderosa. Senhor, em momentos de dificuldade, quando os ventos da adversidade sopram fortes e tentam nos desestabilizar, é em ti que buscamos força. Sabemos que, enquanto o mundo tenta nos abalar, tu és a nossa rocha inabalável. Quando a fofoca e a falsidade tentam minar a nossa confiança, lembramos que em ti encontramos um refúgio seguro. Nada pode nos separar de teu amor, e é isso que nos dá coragem para seguir em frente, confiando que tu sempre serás o nosso protetor. Mesmo que as palavras de maldade se espalhem, tu és o único que tem a última palavra sobre as nossas vidas, e é em ti que encontramos nossa verdadeira identidade. Pai, muitas vezes o desejo de justiça surge dentro de nós quando somos alvo de críticas e fofocas, mas queremos te pedir ajuda para responder com amor e paciência. Sabemos que a tua palavra nos ensina a não revidar com a mesma moeda, mas a deixar que a tua justiça se manifeste em nosso favor. Nos ajuda a confiar em ti, sabendo que tu jamais nos abandonas e que a tua mão está sobre nós, guiando-nos e defendendo-nos de todo o mal. Quando os outros tentarem nos diminuir ou ferir com suas palavras, ajuda-nos a lembrar que a tua verdade é maior do que qualquer mentira e que, em ti, somos mais do que vencedores. Em momentos de calúnias, inveja ou palavras maldosas, queremos ser aqueles que, em vez de revidar, oram por aqueles que nos atacam. Senhor, tu nos ensinaste que devemos abençoar aqueles que nos amaldiçoam e orar por aqueles que nos perseguem, e é isso que pedimos. Dá-nos um coração puro, cheio de misericórdia e perdão. Não queremos ser escravos das palavras dos outros, mas viver livres, com a paz que vem do teu Espírito. Nos ajuda a perdoar aqueles que nos ferem, para que possamos viver em verdadeira liberdade, sem o peso do ressentimento ou da amargura. Senhor, sabemos que a fofoca e a falsidade são armas do inimigo para dividir e semear discórdia, mas também sabemos que tu tens o poder de restaurar e de trazer a verdade à tona. Quando o inimigo tenta nos desacreditar, queremos confiar que, no teu tempo, a tua verdade prevalecerá. Tu és o Deus da justiça, e sabemos que, quando entregamos nossas lutas a ti, tu nos darás a vitória. Ajuda-nos a confiar que, por mais que o mal nos ataque, a tua bondade sempre nos alcançará. Queremos viver com o coração tranquilo, sabendo que, em ti, temos a paz que o mundo não pode nos dar. Senhor, também pedimos que tu nos ajudes a refletir sobre o impacto que nossas palavras podem ter sobre os outros. Muitas vezes, podemos cair na tentação de falar sem pensar, de espalhar fofocas ou de nos deixar levar pelas emoções negativas. Pedimos que o teu Espírito Santo nos capacite a falar palavras de edificação, que tragam vida e esperança, e não palavras que destruem e ferem. Nos ajuda a ser fontes de bênção para aqueles ao nosso redor, e não instrumentos de divisão ou dor. Queremos ser um reflexo do teu amor, e por isso, pedimos que o teu Espírito nos guie em cada palavra que saímos a dizer. Pai, sabemos que o inimigo pode tentar nos abalar através de palavras de maldade, mas também sabemos que a tua palavra é mais poderosa. Quando a inveja e a falsidade tentam nos atacar, queremos nos fortalecer na tua verdade. Em ti, encontramos nossa identidade, e é essa identidade que queremos refletir em nossas vidas. Que possamos olhar para as palavras dos outros não com raiva ou julgamento, mas com compaixão, lembrando que todos nós precisamos da tua graça. Nos ajuda a viver com humildade, sempre prontos a perdoar e a abençoar, assim como Cristo fez por nós. Senhor, muitas vezes somos tentados a reagir com raiva ou desejo de vingança quando somos injustiçados, mas sabemos que tu nos chamaste para um caminho de paz e reconciliação. Em ti, encontramos o exemplo perfeito de como viver com graça, mesmo quando somos maltratados. Queremos seguir o exemplo de Cristo, que, apesar de ser injustamente condenado, não buscou vingança, mas confiou em ti e entregou sua vida por amor a nós. Senhor, ajuda-nos a confiar em ti da mesma maneira, a não buscar justiça com as próprias mãos, mas a entregar nossas lutas a ti, sabendo que tu és o único que pode trazer verdadeira justiça. Pai, a tua palavra nos diz que, quando somos alvo de inveja e fofoca, não devemos deixar que o mal nos defina. Nossa identidade está em ti, e é a tua verdade que nos sustenta. Que possamos olhar para ti como a nossa fonte de força e confiança, sabendo que nada pode nos separar do teu amor. Quando o mundo tentar nos tirar a paz, que possamos descansar em ti, sabendo que, em ti, somos seguros. Tu és a nossa rocha, e, em ti, encontramos descanso para nossa alma. Que possamos, Senhor, viver todos os dias com os olhos fixos em ti, confiando em tua palavra e em tua justiça. Quando as dificuldades vierem,
queremos permanecer firmes, sabendo que Tu és o nosso refúgio e fortaleza. Que possamos sempre viver com a paz que vem de Ti, sem nos deixar abalar pelas palavras de maldade que nos cercam. Senhor, fortalece a nossa fé, para que, em todas as situações, possamos permanecer firmes, confiando em Tua verdade e vivendo de acordo com o Teu amor. Senhor, reconhecemos que neste mundo não estamos livres das adversidades, mas é em Ti que encontramos a verdadeira paz, aquela que transcende todas as dificuldades. Quando somos atacados com palavras maldosas, quando a fofoca se espalha e a inveja se faz presente, sabemos que a nossa segurança está em Ti. Tu és o nosso refúgio, e em Ti encontramos abrigo e proteção. Quando nos sentimos expostos às palavras do inimigo, ajuda-nos a voltar os nossos olhos para Ti, sabendo que nada pode nos tocar sem a Tua permissão. Em Ti, encontramos a força para continuar, mesmo quando o mundo tenta nos derrubar. Pai, muitas vezes nos deixamos levar pelas emoções quando somos alvo de críticas injustas e palavras de maldade, mas queremos pedir que, em todo o tempo, o Teu Espírito Santo nos fortaleça para que possamos responder com sabedoria, não com raiva ou rancor, mas com a paz que vem de Ti. Quando a inveja tentar se infiltrar em nossos corações, que possamos olhar para a cruz e lembrar que o Teu amor é maior do que qualquer sentimento negativo. Ajuda-nos a viver com um coração puro, buscando sempre o bem dos outros e não nos deixando levar pelo desejo de vingança ou retaliação. Em cada situação, Senhor, queremos seguir o Teu exemplo de humildade e amor. Sabemos que o mundo pode nos acusar e espalhar mentiras a nosso respeito, mas confiamos que, assim como Cristo, podemos suportar com paciência e graça, sabendo que Tu, o justo juiz, nos defenderás. Em Ti, temos a certeza de que a justiça será feita, e que a verdade sempre prevalecerá. Não precisamos lutar sozinhos, pois Tu és o nosso defensor, e a Tua palavra é a nossa espada que nos protege de todo o mal. Ensina-nos, Senhor, a não ceder ao medo ou à frustração, mas a confiar plenamente em Ti. Senhor, às vezes somos tentados a reagir impulsivamente quando nos sentimos injustiçados, mas sabemos que Tu nos chamaste para um caminho de paz. Queremos seguir os passos de Jesus, que, mesmo sendo alvo de falsidade e crueldade, não abriu sua boca para se defender, mas confiou completamente em Ti. Que possamos fazer o mesmo, Senhor. Quando as palavras de maldade se levantarem contra nós, que possamos ser fortes em Ti, lembrando que a nossa confiança não está nas pessoas, mas em Teu amor incondicional. Pai, também sabemos que, muitas vezes, as palavras de fofoca e inveja são utilizadas para dividir, para semear discórdia e confusão. Mas queremos ser diferentes, Senhor. Queremos ser aqueles que, em vez de espalhar maldade, espalham a Tua verdade e amor. Que possamos usar nossas palavras para edificar, para trazer paz, para restaurar. Ajuda-nos a ser instrumentos de reconciliação, que buscam sempre construir pontes e não barreiras, que estendem a mão ao invés de levantar pedras. Senhor, sabemos que a verdadeira vitória não está em vencer os outros, mas em vencer as nossas próprias emoções e atitudes. A vitória está em escolher Teu caminho, em reagir com amor, em não permitir que o mal tome conta do nosso coração. Ajuda-nos a ser firmes em nossa fé, sabendo que, quando Te seguimos, nada pode nos separar do Teu amor. As palavras de maldade podem tentar nos atingir, mas o Teu amor sempre nos sustentará e nos dará forças para superar qualquer obstáculo. Pai, fortalece-nos, para que possamos permanecer firmes, não importando as dificuldades ou ataques que enfrentamos. Sabemos que Tu és o nosso escudo e que, quando a inveja e a fofoca se levantam contra nós, Tu nos cercas com a Tua proteção. Que possamos descansar em Ti, sabendo que, ao buscarmos a Tua justiça e confiarmos em Ti, o mal não terá poder sobre nós. Em Ti, somos mais do que vencedores, e é em Ti que encontramos a verdadeira paz que o mundo não pode nos dar. Senhor, também pedimos que o Teu Espírito Santo nos conduza a uma vida de integridade e transparência. Que possamos ser pessoas que não alimentam a fofoca, mas que buscam a verdade em todas as situações. Nos ajuda a ser exemplo de boas obras, para que os outros possam ver em nós o reflexo do Teu caráter. Quando alguém nos ferir, que possamos responder com bondade, sabendo que, ao fazer isso, estamos imitando a Cristo. Que possamos viver de tal forma que a Tua luz brilhe através de nós, dissipando as trevas da inveja e da falsidade. Pai, sabemos que não estamos sozinhos nas nossas lutas, e é por isso que podemos descansar e confiar em Ti. Mesmo quando o mundo tenta nos atacar com palavras maliciosas, sabemos que Tu estás conosco,
nos sustentando e nos dando a força que precisamos para continuar. Tu és aquele que nos fortalece, nos guia e nos dá paz. Em Ti, encontramos a verdadeira segurança, e é por isso que podemos enfrentar qualquer desafio com confiança. Em cada palavra, em cada atitude, queremos refletir o Teu amor. Não queremos ser escravos das palavras dos outros, mas queremos viver de acordo com a Tua verdade, sabendo que, em Ti, somos aceitos, amados e seguros. Que nossas palavras possam ser sempre de cura e restauração, e não de destruição e dor. Ajuda-nos, Senhor, a ser sempre uma fonte de bênção para os outros, trazendo luz e esperança onde há escuridão. Senhor, em todos os momentos de provação, queremos Te agradecer pela Tua presença constante em nossas vidas. Sabemos que, mesmo quando somos atacados com palavras cruéis e falsas, Tu és aquele que nos defende e nos resgata. Quando o inimigo tenta nos desestabilizar, lembramos que em Ti temos um refúgio seguro. Tu és a nossa fortaleza, e é na Tua verdade que encontramos força. Por mais que as palavras maliciosas se espalhem ao nosso redor, confiamos que a Tua palavra prevalecerá, e a Tua justiça será feita. Senhor, ajuda-nos a nunca perder de vista a Tua verdade, a lembrarmos que, mesmo quando somos maltratados, o Teu amor é mais forte do que qualquer mentira. Pai, sabemos que não somos imunes às dificuldades que surgem em nossas vidas, e muitas vezes as palavras de inveja e falsidade podem tentar nos atingir. No entanto, também sabemos que Tu, em Tua infinita misericórdia, sempre nos sustentas e nos guiamos para a vitória. Em Ti, encontramos a paz que o mundo não pode nos dar, e é em Ti que nos refugiamos quando os ataques e as fofocas parecem querer nos dominar. Que possamos, em meio a essas situações, recordar que o mal nunca terá a última palavra sobre nossas vidas, pois a Tua verdade e o Teu amor são maiores do que qualquer adversidade. Senhor, Tu nos ensinaste a andar por fé e não por vista. Em momentos de dor e frustração, quando as palavras de falsidade tentam enfraquecer nossa confiança, queremos escolher crer em Ti. Sabemos que, ao seguir Teu caminho, não estamos sozinhos, e que Tu nos guiarás com a Tua mão poderosa, nos sustentando em meio às dificuldades. Em Ti, temos segurança, e é em Ti que colocamos nossa esperança. Quando o mundo tenta nos derrubar, sabemos que Tu estás ao nosso lado, nos levantando e nos fortalecendo, para que possamos continuar nossa caminhada com confiança. Pai, ajuda-nos a ser rápidos para ouvir e lentos para falar. Quando somos confrontados com palavras de maldade ou fofoca, queremos ser capazes de responder com sabedoria e graça. Não queremos reagir impulsivamente, mas sim buscar a paz em Ti. Senhor, sabemos que a Tua palavra diz que a língua pode ser uma fonte de vida ou de destruição, e queremos escolher usar nossas palavras para trazer edificação, não para espalhar maldade. Que possamos ser aqueles que promovem a paz e a reconciliação, e não aqueles que semeiam discórdia ou divisão. Senhor, sabemos que o inimigo sempre tentará nos atacar com palavras, tentando nos desviar do Teu propósito para as nossas vidas. Mas também sabemos que, por mais que o inimigo tente nos derrubar, a Tua verdade é a nossa arma mais poderosa. Em Ti, encontramos o poder para resistir ao mal e continuar firmes na fé. Quando as mentiras e a fofoca tentarem nos atingir, queremos nos lembrar de que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Nada pode nos separar do Teu amor, e é em Ti que encontramos a força para superar qualquer dificuldade. Pai, ajuda-nos a ser sábios na maneira como lidamos com as palavras dos outros. Muitas vezes, as pessoas nos ferem com suas palavras, mas sabemos que Tu nos chamaste para viver em perdão e reconciliação. Quando alguém falar contra nós, ajuda-nos a lembrar que o perdão não é um favor que fazemos ao outro, mas uma libertação para o nosso próprio coração. Queremos viver livres de qualquer amargura ou rancor, e para isso, precisamos olhar para Ti, Jesus, o autor e consumador da nossa fé, que nos ensinou a perdoar até 70 vezes 7, assim como fomos perdoados por Ti. Senhor, sabemos que, em Ti, a verdadeira vitória não é a derrota do outro, mas o triunfo do Teu amor em nossos corações. Que possamos, em vez de reagir com raiva ou desejo de vingança, buscar Teu perdão e confiar que Tu trarás justiça. Em Ti, encontramos a força para perdoar, e quando perdoamos, somos livres. Quando a fofoca e a calúnia tentarem nos prender, queremos declarar que somos livres em Cristo, pois é Ele quem nos liberta de todo o mal. Tu és o nosso libertador, e em Ti podemos viver com corações livres de qualquer peso. Pai, sabemos que, ao seguirmos Teus caminhos, não estamos livres de dificuldades,
mas temos a certeza de que a tua graça é suficiente. Em ti, encontramos a força para suportar qualquer adversidade, e sabemos que nada acontece sem o teu conhecimento. Quando o mal tentar se levantar contra nós, sabemos que tu, Senhor, estás ao nosso lado, nos sustentando e nos defendendo. Em ti, temos a confiança de que não há palavras de fofoca ou calúnia que possam nos separar de teu amor. Senhor, a tua palavra diz que, quando somos atacados, devemos resistir ao inimigo e ele fugirá de nós. Que possamos resistir ao mal com fé, orando e clamando a ti, confiando que tu és aquele que nos dá vitória. Em ti, temos todas as armas espirituais necessárias para vencer as batalhas da vida, e é com a tua força que podemos continuar. Pai, que possamos lembrar que, em Cristo, somos mais do que vencedores, e que em todas as situações, tu nos darás a vitória. Senhor, queremos também agradecer pelas lições que aprendemos em meio às dificuldades. Sabemos que cada luta é uma oportunidade para crescer e nos aproximarmos mais de ti. Mesmo quando enfrentamos ataques e falsidades, sabemos que, através desses momentos, podemos aprender a confiar mais em ti e a viver com mais humildade e graça. Que, através de cada desafio, possamos ser mais como Cristo, refletindo seu amor e perdão em todas as situações. Senhor, em nossa jornada de fé, reconhecemos que a cada dia somos desafiados a viver de acordo com os teus princípios, especialmente quando somos alvo de palavras falsas ou maliciosas. Em momentos assim, queremos olhar para ti, lembrando que não devemos deixar que os ataques do inimigo definam a nossa identidade. Sabemos que somos filhos amados, e que a nossa segurança está firmada em ti. Tu és o nosso protetor e, em ti, encontramos a força para superar qualquer ataque de inveja, fofoca ou maldade. Que possamos, Senhor, ter sempre os olhos fixos em ti, sabendo que em ti somos mais que vencedores. Pai, muitas vezes as palavras de fofoca e calúnia tentam nos afetar, querendo semear discórdia e confusão. No entanto, em Cristo, temos a paz que ultrapassa todo entendimento. Quando as mentiras se espalham e as vozes do mundo tentam nos tirar a confiança, é em ti que encontramos abrigo e proteção. Queremos ser aqueles que, mesmo em meio às dificuldades, permanecem firmes na fé, sabendo que a tua palavra nos guia e nos sustenta. Não importa o que os outros digam sobre nós, pois a nossa identidade está em ti, e é a tua verdade que prevalece. Em ti, não somos definidos pelas palavras dos outros, mas pela tua graça e amor. Senhor, sabemos que a fofoca e a inveja têm o poder de destruir relacionamentos e causar divisão, mas também sabemos que tu és aquele que restaura e reconcilia. Que possamos ser instrumentos de paz, aqueles que, ao invés de alimentar a discórdia, buscam promover a unidade e a harmonia. Ajuda-nos a refletir a tua verdade em todas as nossas palavras e ações, para que, em tudo o que fizermos, possamos ser um testemunho do teu amor. Quando alguém se levantar contra nós, queremos ser rápidos para responder com bondade, paciência e perdão, pois sabemos que, ao fazer isso, estamos refletindo a tua imagem. Não queremos cair na tentação de retaliar, mas sim seguir o exemplo de Cristo, que, mesmo sendo injustiçado, escolheu perdoar e amar. Pai, sabemos que não estamos isentos de dificuldades, e que, em vários momentos, seremos confrontados com palavras maldosas e injustas. Mas, ao mesmo tempo, sabemos que em ti temos a capacidade de resistir ao mal. Tu nos chamaste para sermos luz no mundo, e queremos ser essa luz, refletindo teu amor em todas as circunstâncias. Quando o inimigo tentar nos abalar, queremos olhar para ti, confiando que tu sempre estarás conosco, nos dando forças para enfrentar qualquer adversidade. A tua palavra é a nossa lâmpada, que ilumina o nosso caminho e nos guia na direção certa. Senhor, quando as palavras de inveja tentarem se levantar contra nós, queremos lembrar que tu és aquele que exalta os humildes e humilha os orgulhosos. Em ti, não somos pequenos diante dos outros, mas somos filhos amados do Rei dos Reis. Não importa o que os outros falem sobre nós, pois a nossa verdadeira identidade está em Cristo. Que possamos viver com coragem, sabendo que, em ti, somos mais do que vencedores. A nossa confiança não está em nos defender, mas em confiar que tu, Senhor, és o nosso juiz justo, e que a tua justiça prevalecerá. Quando o inimigo tentar nos desacreditar, queremos descansar na certeza de que tu lutarás nossas batalhas. Pai, ajuda-nos a entender que, ao sermos atacados, não devemos buscar retribuição, mas sim confiar em ti para que, no momento certo, a tua justiça se manifeste. Sabemos que a tua justiça é perfeita e que,
ao invés de buscar vingança, devemos orar por aqueles que nos fazem mal. Queremos ser capazes de perdoar de coração, assim como fomos perdoados por ti. Em cada situação, ajuda-nos a lembrar que a verdadeira vitória não está em derrotar os outros, mas em viver com o coração puro, livre de ressentimentos e vingança. Queremos refletir o teu caráter, sendo exemplos de perdão e graça para aqueles ao nosso redor. Senhor, ajuda-nos a controlar nossa língua, para que as nossas palavras não sejam usadas para ferir ou espalhar fofoca. A tua palavra nos ensina que a língua tem o poder de curar ou destruir, e queremos usar as nossas palavras para trazer vida e esperança. Que possamos ser aqueles que falam palavras de encorajamento e amor, que edificam o corpo de Cristo e promovem a paz. Quando a tentação de falar mal dos outros surgir, queremos lembrar que, como filhos de Deus, temos a responsabilidade de viver de acordo com os teus princípios. Que nossas palavras sejam sempre sal e luz, levando aqueles que nos ouvem a te conhecerem de maneira mais profunda. Senhor, sabemos que somos vulneráveis às palavras que os outros falam sobre nós, mas queremos te pedir que nos ajudes a confiar plenamente em ti, sabendo que a nossa verdadeira segurança está em teu amor. Quando o mundo nos atacar com fofocas ou palavras de inveja, queremos olhar para ti e lembrar que somos amados por ti. Tu és o nosso refúgio e a nossa fortaleza, e em ti encontramos o descanso que precisamos. Não importa o que o mundo diga, pois, em Cristo, somos aceitos, amados e protegidos. Tu és o nosso escudo e a nossa força, e é em ti que nos apoiamos. Pai, queremos também te agradecer por cada vitória que conquistamos, por cada situação em que experimentamos o teu poder e a tua justiça. Sabemos que, por mais que o mal se levante contra nós, tu sempre prevalecerás. Em ti, temos confiança de que nada pode nos separar do teu amor. Tu és o nosso defensor, e é em ti que encontramos a verdadeira paz, aquela que vem de um relacionamento profundo e pessoal com o Senhor. Que possamos sempre buscar a tua paz e viver em harmonia com os nossos irmãos e irmãs, espalhando o teu amor e a tua verdade. Senhor, queremos te agradecer por tua fidelidade e por nos ensinar a caminhar na tua paz, mesmo diante das adversidades que surgem em nosso caminho. Sabemos que, quando somos atacados por palavras de falsidade e maldade, tu estás conosco, nos dando forças para perseverar. Pai, em momentos de fofoca e calúnia, queremos lembrar que a tua palavra é a nossa rocha firme, e é nela que encontramos a segurança para enfrentar os desafios. Que possamos, em todo o tempo, confiar que a verdade de Deus sempre prevalecerá e que, mesmo quando os outros tentam nos derrubar, tu és aquele que nos levanta. Em ti, Senhor, encontramos a coragem para permanecer firmes em meio às dificuldades. Quando as palavras de maldade tentam nos atingir, queremos lembrar que a nossa identidade está em Cristo, não nas opiniões ou nas palavras dos outros. Que possamos viver com confiança, sabendo que, em ti, somos mais do que vencedores. Senhor, ajuda-nos a não nos deixar abalar pelas fofocas que circulam, mas sim a permanecer na verdade que tu nos ensinaste. Que possamos sempre agir com sabedoria, respondendo com calma e paciência, sem deixar que as palavras dos outros nos atinjam. Pai, sabemos que o mundo muitas vezes tenta nos afastar de ti com palavras de malícia e inveja, mas confiamos que tu és o nosso defensor. Não precisamos nos preocupar com os ataques do inimigo, pois sabemos que tu sempre estarás ao nosso lado. Quando as críticas injustas surgirem, ajuda-nos a manter o coração tranquilo e a confiar na tua justiça. Que possamos lembrar que, em Cristo, temos a paz que o mundo não pode oferecer. Senhor, sabemos que tu, como nosso justo juiz, trarás a verdade à tona, e nada permanecerá escondido. Quando somos alvo de fofoca, queremos confiar que tu, Senhor, serás aquele que corrigirá qualquer distorção e nos protegerá de todo o mal. Em todos os momentos, Senhor, queremos ser um reflexo do teu amor, mesmo quando as palavras maldosas tentam nos atingir. Ajuda-nos a viver de maneira que as nossas palavras e ações reflitam o teu caráter. Que possamos, em vez de alimentar a fofoca, buscar sempre a reconciliação e a unidade. Que o teu Espírito Santo nos dê sabedoria para responder com bondade e para não cairmos na tentação de reagir com rancor. Em ti, encontramos a verdadeira paz, e é essa paz que queremos transmitir aos outros. Pai, quando a inveja e a falsidade tentarem se levantar contra nós, queremos lembrar que a nossa confiança está em ti, que nos sustenta em todos os momentos. Que possamos sempre escolher responder com humildade e gratidão, sabendo que, em Cristo, somos mais do que vencedores. A tua palavra diz que, se perseverarmos, seremos galardoados,
e confiamos que, em cada dificuldade, tu nos preparas para algo maior. Ajuda-nos a olhar para as dificuldades como oportunidades para crescer em fé e confiança em ti. Senhor, sabemos que a tua palavra nos ensina a não revidar o mal, mas a responder com o bem. Queremos seguir o teu exemplo, que, mesmo sendo injustiçado, não abriu sua boca para se defender, mas confiou em ti, Pai. Que possamos fazer o mesmo, vivendo com fé, sabendo que tu és o nosso defensor e que, em ti, encontramos o poder para resistir a toda forma de maldade. Quando as palavras de fofoca tentarem nos atingir, queremos lembrar que a nossa luta não é contra carne e sangue, mas contra as forças espirituais do mal. E em Cristo, somos mais do que vencedores, pois é Ele quem nos dá a vitória. Pai, queremos também te agradecer pela sabedoria que nos dás em momentos de adversidade. Sabemos que, em ti, sempre teremos uma resposta para cada situação e que, mesmo quando o mal tenta se infiltrar em nossas vidas, a tua sabedoria nos guia para o caminho certo. Quando as palavras de maldade se levantarem contra nós, ajuda-nos a olhar para ti, a ouvir tua voz, e a sermos sensíveis à direção do teu Espírito Santo. Sabemos que, em ti, podemos superar qualquer obstáculo, pois tu és aquele que nos fortalece e nos conduz à vitória. Senhor, pedimos que o teu Espírito Santo nos ajude a viver em humildade, lembrando sempre que o perdão é a chave para a nossa libertação. Quando alguém nos ferir com palavras de falsidade, queremos ser rápidos para perdoar, assim como fomos perdoados por ti. Não queremos guardar rancor ou amargura em nossos corações, mas queremos viver livres, sabendo que, ao perdoarmos, somos libertos. Senhor, sabemos que a verdadeira paz vem quando nos rendemos à tua vontade, e queremos fazer isso, confiando que a tua justiça será feita. Pai, ajuda-nos a ser aqueles que edificam, que usam as palavras para abençoar e não para destruir. Que possamos ser exemplos de fé e integridade, para que, através de nossas palavras e ações, outros possam ver o teu amor e graça. Quando a fofoca ou a inveja tentarem se levantar contra nós, queremos ser firmes na verdade, lembrando que a nossa segurança está em ti e que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Em cada situação que enfrentamos, Senhor, queremos lembrar que, em ti, somos mais fortes do que qualquer ataque que venha contra nós. Sabemos que o mal tentará nos derrubar, mas confiamos que tu, Senhor, és maior que qualquer inimigo que se levantar. Ajuda-nos a caminhar com coragem, sabendo que, em ti, temos a vitória garantida. Senhor, em cada passo da nossa jornada, queremos continuar te confiando todos os nossos sentimentos e experiências. Sabemos que, muitas vezes, o inimigo tentará nos desviar do teu propósito, usando palavras de fofoca e calúnia para nos afetar. Mas, Senhor, em ti encontramos a força para resistir e a sabedoria para responder de maneira que te glorifique. Quando somos mal interpretados, rejeitados ou alvo de fofocas, queremos lembrar que, em Cristo, somos novos e estamos seguros em teu amor. Tu és o nosso escudo, e é em ti que buscamos refúgio. Pai, ajuda-nos a não permitir que as palavras dos outros definam quem somos. Quando as mentiras se espalham ao nosso redor, queremos escolher confiar que a tua verdade prevalecerá em nossas vidas. Tu, que és justo e fiel, serás sempre aquele que nos defende. Em ti, sabemos que podemos descansar, pois tu nunca falharás. Não importa o que as pessoas digam sobre nós, a nossa identidade está em Cristo, e é Ele quem nos garante a vitória. Que possamos lembrar a cada dia que, em ti, somos amados e que nada pode nos separar do teu amor. Senhor, muitas vezes somos tentados a reagir com raiva e ressentimento quando somos alvos de fofoca ou críticas injustas. No entanto, sabemos que a tua palavra nos ensina a ser lentos para falar e rápidos para ouvir. Em momentos de ataque, ajuda-nos a manter a calma, confiando em ti. Não queremos nos envolver em discussões que alimentem a discórdia, mas sim promover a paz e a harmonia. Que, ao invés de revidar, possamos levar nossas preocupações até ti em oração, sabendo que tu estás trabalhando em nosso favor, mesmo quando não conseguimos ver a solução. Pai, queremos que a nossa confiança em ti seja visível para os outros. Quando somos atacados, queremos que as nossas reações mostrem a tua graça e misericórdia. Não queremos responder ao mal com mais maldade, mas queremos ser aqueles que quebram um ciclo de fofoca e rancor. Que possamos ser rápidos em perdoar e a ser instrumentos de reconciliação. Em Cristo, sabemos que fomos perdoados, e é isso que queremos refletir nas nossas atitudes e palavras. Quando o mundo tenta nos envolver em discussões vazias e destrutivas,
queremos olhar para ti e lembrar que, em ti, a paz sempre prevalecerá. Senhor, nos momentos em que as palavras das pessoas nos ferem, ajuda-nos a focar no que é eterno e verdadeiro. Que possamos lembrar que a tua opinião é a única que importa. Em Cristo, já somos mais do que vencedores, e nada pode mudar isso. Que possamos, Senhor, encontrar descanso em teu amor, sabendo que, independentemente das palavras dos outros, a tua palavra é a nossa verdade. Ajuda-nos a manter nossos corações livres de ressentimento, para que possamos viver em paz, livres de toda inveja e falsidade. Quando somos atacados, queremos lembrar que tu, Senhor, estás em controle de todas as coisas, e em ti, nossa confiança jamais será frustrada. Senhor, agradecemos por tua presença constante em nossas vidas, por nos lembrar a cada momento que somos protegidos por ti. Quando o inimigo tenta nos afligir com palavras de calúnia e fofoca, queremos confiar em ti como nossa fortaleza. Sabemos que não devemos nos deixar dominar pela opinião dos outros, mas sim firmar nossa identidade em ti. Ajuda-nos a olhar para ti, Senhor, como nossa verdadeira fonte de segurança e identidade. Em ti, encontramos forças para não sermos abalados pelas mentiras e palavras destrutivas que podem surgir ao nosso redor. Pai, nos momentos de ataques, queremos lembrar que não estamos sozinhos. O Senhor é o nosso defensor, aquele que nos guarda e nos livra de todo o mal. Quando a fofoca tenta nos derrubar, quando as palavras de inveja tentam nos atingir, queremos encontrar refúgio em ti. Senhor, ajuda-nos a não cairmos na tentação de nos justificar ou reagir com raiva. Ao invés disso, queremos ter corações pacificados, confiantes de que tu, como nosso juiz justo, agirás em nosso favor. Em meio a essas situações, queremos ser rápidos para orar, buscando sempre a tua direção. Em ti, encontramos a coragem para não nos deixarmos abalar, para manter a nossa paz e não alimentar as mesmas fofocas que tentam nos destruir. Ajuda-nos a ser sábios em nossas palavras, sabendo que, ao responder com gentileza e paciência, podemos dissipar as trevas da fofoca e da inveja. Em Cristo, sabemos que temos a capacidade de vencer o mal com o bem, e é isso que queremos praticar em nossa vida diária. Senhor, sabemos que a tua palavra é poderosa, e é nela que encontramos os recursos para combater qualquer ataque do inimigo. Quando somos mal interpretados, ou quando somos alvo de mentiras, queremos lembrar que a tua verdade é a nossa defesa. Em ti, não somos definidos pelas palavras maldosas dos outros, mas pela tua graça. Tu nos chamaste para viver com pureza, honestidade e integridade, e queremos fazer isso, Senhor, em todos os momentos. Que possamos ser um exemplo de como a verdade sempre prevalecerá quando nos firmamos nela. Pai, tu nos ensinaste a perdoar, a liberar os outros das ofensas que cometem contra nós. Em momentos de fofoca e ataque, queremos viver esse perdão, não permitindo que as palavras negativas nos encham de amargura ou rancor. Sabemos que o perdão é libertador, e queremos viver livres, sem o peso das mentiras e críticas injustas que possam vir contra nós. Que possamos ser aqueles que, ao invés de responder com maldade, estendam a mão do perdão, assim como tu fizeste por nós. Ajuda-nos, Senhor, a seguir o exemplo de Cristo, que, sendo injustiçado, não revidou, mas entregou a sua causa nas mãos do Pai. Senhor, quando nos sentirmos frágeis diante das palavras dos outros, queremos lembrar que a nossa força vem de ti. Tu és a nossa rocha e a nossa fortaleza. Quando o inimigo se levantar com palavras de destruição e malícia, queremos olhar para ti, sabendo que em ti temos tudo o que precisamos para permanecer firmes. Tu és a nossa defesa, a nossa espada e o nosso escudo, e, com tua ajuda, podemos resistir ao mal. Que possamos descansar na certeza de que tu estás ao nosso lado, lutando por nós e contra qualquer mentira que venha a nos afetar. Pai, sabemos que tu és aquele que tem o controle sobre todas as coisas. Quando as palavras de fofoca e maldade se levantam, confiamos que a tua justiça prevalecerá. Mesmo que não vejamos imediatamente a solução, sabemos que tu agiras no teu tempo perfeito. Ajuda-nos a confiar completamente em ti, e não em nossa própria capacidade de lutar contra os inimigos. Sabemos que tu nunca nos desampararás, e que, em ti, sempre seremos mais do que vencedores. Quando o mal tentar nos derrubar, que possamos olhar para ti, em vez de para os desafios que enfrentamos. Senhor, também pedimos que nos ajudes a ter um espírito de gratidão, mesmo em meio às dificuldades. Quando somos atacados com fofocas ou palavras de maldade,
queremos ter o coração grato pela Tua presença em nossas vidas. Queremos, Senhor, ser aqueles que, ao invés de se abaterem pelas dificuldades, se fortalecem em Ti. Que possamos aprender a ver as provações como oportunidades de crescimento e transformação, confiando que, em cada situação, Tu nos moldas para sermos mais semelhantes a Cristo. Senhor, agradecemos por Tua presença constante em nossas vidas. Te louvamos por cada palavra de conforto e força que nos proporcionaste durante essa oração. Que o Teu amor incondicional nos envolva e nos guie, nos protegendo de toda falsidade e fofoca, e nos fortalecendo a cada dia para viver segundo a Tua verdade. Que possamos, em tudo o que fazemos, refletir a Tua luz, sendo exemplos de perdão, paciência e graça para aqueles ao nosso redor. Agora, se essa oração tocou seu coração, não se esqueça de se inscrever no canal e de compartilhar este vídeo com amigos e familiares, para que mais pessoas possam ser abençoadas por essa mensagem de fé e esperança. Também quero convidá-lo a assistir aos 2 vídeos que aparecerão aqui na tela, pois são mais orações poderosas que certamente irão fortalecer ainda mais a sua fé. Que a paz de Deus esteja com você. Obrigado por acompanhar o vídeo até aqui. Que o Senhor te abençoe, te proteja e te guie em todos os seus caminhos. Até a próxima oração.